Oi, Evelyn. Tinha dado oi para você ainda. A Ana já está ali cortando. Bom dia para quem ainda não falei. Então, pessoal, como que vai ser a aula hoje? Vamos iniciar com o nosso alongamento e depois, conforme eu já tinha falado na aula passada e mandei na folhinha no planejamento, vocês têm que estar com a escada de agilidade pronta. Cada um de vocês vai apresentar uma atividade, vai explicar para a turma como que é essa atividade, demonstrar e depois toda a turma vai realizar isso. Vocês vão estar sendo avaliados nesse momento. Quem não participar da aula hoje tiver que enviar o vídeo, não vai valer o mesmo conceito, tá? Porque como aqui vocês têm que explicar para a turma, demonstrar a turma fazer, então, o estar online e fazer tudo isso vai valer mais do que você só enviar um vídeo de como que é a atividade, como que é o movimento que você fez. Prof. Então, nesse momento, essa atividade vai ser diferenciada a avaliação na aula e a avaliação depois por vídeo, tá? Quem tinha alguma pergunta? Eu queria falar ali. Pode fazer algum que já fez, tipo, na semana passada? Pode repetir? Pessoal, de preferência que eu não tenha feito. Tá. Pode ser, de repente, parecido, mas muda alguma coisa, usa a criatividade de Ô, vocês. prof, e se eu apresentar um e tu já tiver feito e eu não me lembro? Aí. Eu vou avaliar pelo que você fez, tá? Lembrando que o ideal é que vocês tenham mais ideias na cabeça, porque de repente, por exemplo, a Ana vai e apresenta o que o Henrique tinha imaginado, ou tinha pesquisado, procurado. Então, é bom sempre ser diferente do que a gente fez ou diferente dos amigos. Se não conseguisse repetir, daí eu vou avaliar por aquilo, mas o ideal é que seja diferente. Tá bom? Teve outra turma que a gente fez e surgiu várias coisas bem legais, assim. Às vezes, só mudando uma coisinha ou outra que eu fiz, já está valendo. E vocês também vão estar sendo avaliados pela apresentação. É como se fosse uma apresentação de trabalho. Vocês vão apresentar como que se faz e explicar para a turma. Entendido? Alguma dúvida? Eu vou fazer uma chamada rapidinho, daí vocês me dão um tchau para ver quem está com o vídeo ligado ou não, tá? Ana Clara? Andrei? Não, né? Arthur? Eu vou fazer a chamada agora e eu vou fazer a chamada depois novamente, tá? Vai ter dois momentos. Bernardo? Aqui com câmera. Isso, Bernardo. Dá só um tchauzinho, tá? Que daí eu vejo vocês. Pode responder também. Daniel? Tchau. O Daniel já tá lá dando tchau. Davi? O Davi tinha entrado e já saiu? É isso? É, né? Esses que entram e saem é falta, tá? Eduardo, Evelyn, Fabiola, Fernanda. Opa, desculpa. É porque eu não tinha usado essa chamada ainda, não tinha arriscado o nome dela. Isabela. A Isabela. O que que eu fiz? Opa, pulei aqui. Desculpa. Ai, ai, que maluquinho. A Grazi tinha entrado, continua?
Grazi vai participar da aula, Grazi? Grazi, pode ligar o seu áudio? Você vai participar da aula? Helena? Henrique? Isabela Florencio? Isabela Santos Medeiros, João, João Gabriel. Eu tô aqui, mas eu vou mandar vídeo. Eu tô aqui, mas eu vou mandar vídeo. Por que tu não liga esse vídeo, João? Hein? Por que você não liga o vídeo e já participa? Kian, tá ali com o gatinho. Maquin. Oi, Maquin. Noan. Pedro Baca. Pedro não veio mais, né? Na de educação física. Não adianta só ficar com o vídeo ligado, daí eu só chamar e desligar, né, gente? Eu continuo vendo vocês, né? Pedro Munhoz, tá aí, né? O Pedro Santana. Cadê você, Pedro? Ali. Tô aqui. Sofia não participa. Yuri também não apareceu mais, né? Ok. Vamos lá? Podem começar sentadinho mesmo onde vocês estão. Vamos alongar o pescoço. Se quiser ficar em pé, pode ficar em pé. Lá para baixo. Lá atrás, gira lá atrás. Voltou no meio, respira fundo. Mais uma vez, vou levantar, alongou lá em cima, ponta do pé. Estica, estica, estica. Ponta do pé. Agora, apoia em algum, pode apoiar em algum lugar para deixar a coluna bem retinha. Pode ser na cama ou na mesa de estudo. Tenta deixar a coluna bem retinha. Oi, Isabela. Vamos lá. Agora, você vai empurrar, ó, um pé na frente, o outro atrás. Empurra ou o roupeiro ou a cama para alongar lá a panturrilha. Ó, empurra. Tem que fazer força, o pé todo apoiado no chão. Daniel, tá, o calcanhar tem que encostar no chão, gente. Não pode sair do chão. Isso, não. Tem gente que está levantando um pouquinho. Trocou. Tem que estar todo apoiado no chão. Beleza. Pontinha do pé para cima. Vai até lá embaixo. Essa do lado pode flexionar. Trocou a perna.
Subiu. Puxa a perna lá atrás. A outra perna. Maquinha, não estou conseguindo te ver. Na frente agora. Afastou. A outra perna. Puxa para perto de vocês primeiro. Equilibra. Afasta. Segura. Evelyn, vamos ligar esse vídeo? Maquin. Prof, estava ligada até agora. Só desliguei um minuto porque me pediram um negócio. Tá, então desliga. Liga de volta. Isso. Pode descer a perna. Agora o braço lá atrás. Trocou. Girou o ombro para trás. Para frente. O braço aqui na frente puxou. Trocou. Pessoal, teve aula que teve gente que estava reclamando de dor no pé ou coisa parecida. É importante colocar o tênis hoje, tá? Às vezes não precisa no alongamento e tal, mas tem dia que precisa. Cruza o braço, ó, cima e embaixo. Isso. Abre e fecha a mão. Girou para um lado. Para o outro. Força uma mão na outra. Trocou. Lembrando que tem que sentir o pulso. Se não tá sentindo, afasta um pouquinho mais a mão. Boa. Chacoalha o corpo inteiro. Respira fundo novamente. Mais uma vez. Ok. Iniciamos. Quem pode começar apresentando? Quem apresenta? Quem vai apresentando? Primeiro, melhor, que menos Então, posso começar? possível. Depois do Kian, a Helena. Depois eu. Depois o Então, eu. Henrique. Eu já entrei em cima. Esse, assim, foi. Não é que meio que eu inventei, mas é que eu nunca tinha visto, e aí a primeira vez que eu vi, eu achei um bagulho bom pra escadinha, daí. Beleza. É isso. Tá. Só que você não Fala fala, tipo, como. não fala, senão. Tá, ó, é, tipo, eu não tenho a escada, eu tenho, tipo, a divisão dos quadradinhos do chão da prova. Aí tu Não, vai é melhor botar, tipo, que um tire pé essa na cadeira. frente. É que não dá, porque tá, senão te atropela o gato. Tá, vai lá. Apresenta. Tipo, você bota um pé, tipo, o pé esquerdo aqui e o outro aqui. Daí um aqui e outro aqui. Daí, tipo, na escadinha, um pé em cada escada. Aí tu
pé e cada quadrinho? É, só que tipo, você vê que a perna direita vai passar por trás da esquerda, depois do centro. Sim. Um pé em cada quadro cruzando, é isso, né? Muito bom. Isso, isso. Legal. É, vai e volta 3 vezes, tá? Vamos lá? Todo mundo? Todo mundo fazer. Lembrando, se a sua escada ela é maior, é menor, repete mais vezes, tá? Ó, que escada bonita do Daniel, hein, Daniel? Gostei. Bem feitinha. E tá com uma visão bem boa. A do Eduardo também. Bem legal. Você também tem que fazer, né, Kian? Eu já fiz as 3. Tá, mas o teu espaço é pequeno, então tem que fazer, tu tem que fazer umas 5 vezes de cada. Ah, a do Pedro também, bem legal, muito bom, Pedro. Tô com uma visão bem boa também. Ah, Maquinha, eu continuo não te vendo, tá? Eu vi você é bem pouquinho. Tu fez a escada? Deixa eu ver a tua escada, Maquinha. Eu fiz 6, prof, agora. Fez no chão? É, não dá de ver daqui. Não sei se dá pra ver, mas eu vou tentar aqui, ó. Tá bom. Ok. Noan também tá... O vídeo não tá bom. Todo mundo fez, então? Eu tô com 2% de bateria. Não sei se eu vou conseguir ficar até o final da aula. Quem tá falando? Maquim. De novo, Maquim. Então já apresenta o seu. Tá bom. Desculpa, gente, mas deixa ela apresentar para. Eu pensei assim, já que eu jogo vôlei, né? É, eu nunca vi alguém fazendo, mas eu pensei em tipo, usar a escada de agilidade para ajudar na passada do vôlei, dando os três passos, depois pulando. Okay. Tá, então é cômodo aí. Demonstra. Não entendi, Maquim. Mas é dar 3 passos e pular. Isso aí. Dá 3 passos e salta, é isso? Uhum. Então vamos lá, galera. Vai e volta, dá 3 passos e salta. Ô, prof, mas cada passo daí seria um dos coisinhas. Então. É. Então a gente só faria metade do coisa a cada uma desses circuitos. Isso. É, o Maquim lá fez passos grandes, né? Na verdade tem que ser um em cada quadrado, né, Maquim? Passos pequenos, né? Um, dois, três, salta. Um, dois, três, salta. Daí repete mais vezes, então, tá? Eu fiz 6. Ok. Boa. Respira fundo aí. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Maquim, lembrando que não vai valer, se você não ficar até o final da aula, não vale a mesma coisa do que ficar, quem fica a aula inteira e quem fica só um pedacinho, não é a mesma coisa, tá? Não, então eu vou tentar carregar aqui. Oi? Tenta ficar o máximo. Para carregar. Tá, tenta ficar o máximo possível. Ok. Helena?
Tá, então, prof. Eu decidi pensar numa coisa bem simples, que dá pra fazer fácil, rápido. E eu posso exigir muito, porque eu tenho preguiça também. Aí, basicamente, fica no quadrado, aí... Na hora que tu abre pra fazer o polichinelo, tu abre pra um lado, não abre? Então, vai usar dois quadrados, e depois abre pra passar pra cá. Fazer o polichinelo, aí vai passar pro outro. Vai abrir o pé pra cá, aí vai passar pro outro. Assim, enfim. A polichinelo, no caso, nos quadrinhos e na lateral, é isso, né, Helena? Então tá, vamos lá, ida e volta. Peraí, prof, um quadrado, daí polichinelo, outro quadrado, polichinelo, é isso? Não, afasta a perna, né, não é, é na lateral, não, não é assim, Daniel. Pelo que eu entendi, é, vai indo de lado. Isso, assim, é isso, né, Helena? É. Daí um pé em cada quadrado, é isso, né? Isso. Vamos lá, um pé em cada quadrado. Ah, tá, mas daí tem que fechar, né? Daí passa para o outro. Isso. Vai e volta. Muito bem. Não estou vendo o Maquim, nem o Noan, nem o João, nem a Grazi. Ô, prof, a minha escada que é pequena, eu faço tipo umas 6, 5? Isso, isso mesmo. Tá. Ô, Maquim, é para você fazer as atividades, tá? Não sei, porque o meu celular está carregando, daí eu não consigo fazer, porque está na tomada. Eu mando print, quer? Mas deixa ele na tomada e vai fazendo. É só ficar na frente dele. Ô, prof, olha aqui, eu tô com uma câmerazinha bem... Eu tô com uma câmera que é aquelas câmeras com fio, sabe? Tipo, ela tá presa em um lugar... Então eu não posso mover ela muito em muitos lugares. E eu ainda assim tô fazendo. Tô, eu não tô com meu notebook porque ele demora muito para carregar as coisas. E, tipo, tô assim. A gente dá um jeitinho, né? É, é isso aí. Tá lá. Beleza. Muito bom, Helena. Quem é o próximo? Eu. Sim, mas eu tô no celular, eu não consigo fazer. Claro que tu consegue, eu fiz várias vezes a aula com o telefone carregando. Sem bateria eu não consigo, eu vou cair no meio da aula. Não, Maquinha, é só tu deixar ele carregando e virar pra você. Prove, que assim, ó, eu não tenho tomada fora de casa, daí eu não consigo, eu vou pegar uma extensão e pronto. Tá, Maquinha, vê o que que tu consegue, tá? Vamos lá, quem disse que ia ser depois da Helena? Sou eu. Então, a minha é bem simples porque foi o que eu pensei. Eu não lembro se fez na outra aula. Mas é assim, ó. Tu vai com um pé só e volta com o outro. Daí faz 4 vezes. E voltar. Tá. Vai lá. A gente fez parecido, né? Peraí, é como? Vai e volta com... Vai com um pé, volta com o outro. Vai com um pé, volta com o outro. A gente não tinha feito isso? A gente fez. Bem parecido, né? Parecido, mas não igual. Vamos lá, galera. Fortalecer essas pernas. Arthur, não estou conseguindo te ver, Arthur. Já fiz, tá ligado? Ah, tá. O Henrique também não estou vendo ele fazendo. Ah, apareceu. Todo mundo já fez? Vocês estão rápido, hein? Respira fundo aí. Ok.
Quem é o próximo? O Henrique. Vamos lá, Henrique. Ah, o meu bem simplesão, que eu não vi na última aula, não sei como é que vocês fizeram. É só em frente e costas. Vai dar um passo inteiro aqui num quadrado e vai pra frente. Aí depois vai atrás, aí vai pro próximo quadrado. Fazendo isso. Repete, Henrique. Tipo assim, como é que eu vou explicar? Frente e costas, ó. Pisou no quadrado, vai pra frente, depois atrás, e aí vai pro próximo já. Frente e costa, vai para o próximo quadrinho. Frente e costa, vai para o próximo quadrinho. É isso? Ok. Não. Demonstra agora, Henrique. Ah, tá. Eu que tinha entendido errado. Tá, faz. Ó, isso. Tá. É com os pés separados, né? Agora eu tô te vendo, Maquim. Agora não. Agora sim, Maquim. Boa, Bernardo. Noan, não estou vendo você. Prof, minha câmera tá meio ruim. Você não tá nem cansado de fazer atividade, Noah? Tá fazendo? Tô. Ah, mas eu preciso ver, senão tu tem que mandar o vídeo, tá? Fechou? Respira fundo aí. Posso ser a próxima, microfone? Pode. É, eu acho que eu não vou conseguir mostrar no quadrado, porque aqui não desce mais o computador. Mas eu vou tentar baixar o máximo que eu posso. É tipo assim, cada quadrado você vai intercalando. Um você abre e fecha, aí você pula e faz um, dois, três. Aí você pula, um você abre... Aí o outro... Ana, vamos fazer assim, a gente não está te ouvindo e só vendo uma parte. Então, primeiro você fala como é, depois você demonstra. Tá. É porque não funciona o áudio. Você vai intercalando o movimento. No primeiro você abre e fecha, no segundo você corre. Tipo, ah, tá. Num quadro você abre e fecha, no outro quadrinho você levanta a perna, no caso. É, tipo... Corre no lugar. É. Isso. Daí o outro abre e fecha, o outro corre. Agora demonstra. Tá, eu vou tentar botar o... Agora tenta demonstrar. Vou baixar o negócio aqui. Isso. É que minha escada tá mais pra trás. Tipo, tô com um sapato fazendo a escada. Uhum. Beleza. Vamos lá, galera. Todos fazendo. Vai e volta 3 vezes. Escadas pequenas, 5. Oi. Só vou fazer uma coisa que minha mãe pediu e já volto, tá? Tá bom. Vamos lá, todos fazendo. Boa, Maquim. Boa, Pedro. Fabíola também está bem. Ô, professor, passa o próximo. Vamos lá, galera. Vamos fazer certinho isso aí. Caprichado. Tá
roupa nova. Você tá fazendo sentado na cadeira? Acabei de fazer, prof. Eu quero te ver fazendo, tá? Não, agora esse que você já fez... Desculpa. Que você já fez, tudo bem. Mas daí deixa... Tenta deixar o próximo que eu consiga te ver, que até agora eu não consegui. Todos terminaram? Sim, né? Muito bom. Então agora é o Arthur? Sim. Tá. É tipo assim, vai ter um bloquinho, né? Daí você vai fazer assim, daí pula. Daí intercala, pula. Bota o joelho em cima, pula. Ele em cima, pula. Um eleva as pernas, um pula. Um eleva Sim. as pernas, um pula. É isso, Arthur? Sim. Ok. Vamos lá? Que a Fabiola tá fazendo ali? Vai, Fabiola, continua. Vamos lá, todos fazendo. Ida e volta, 3 vezes, ou 5, se é pequeno. Boa, Maquinha. Agora sim, agora eu estou conseguindo te ver. O Noah também estou vendo. Um pouquinho, só passa, né, Noah? Ah. Noah, de repente seria legal tu virar esse vídeo, porque ele está muito assim. De repente, assim eu consigo ver melhor. Isso, bem melhor. Assim tá de todos, ó. Menos do Maquin. Maquin, tô gostando da sua participação agora. Isso aí. Que isso, Henrique? Ah, não é o Henrique, é o Gustavo. Só vi uns pés ali. Ué, que movimento é esse? Ok, Arthur. Próximo. Eu. Vai lá, Daniel. Eu pensei em fazer a flexão. Daí, a primeira, a dentro do quadro, depois a nova, e vai passando. Muito bom. É difícil. Quem não consegue ficar com o joelho levantado como ele, pode apoiar o joelho no chão, tá? Vamos lá, galera. É difícil, vai fazendo devagar, tá? Vamos lá. Vamos lá, Noah. Helena não consegue virar o vídeo mais para baixo, não estou conseguindo te ver. Arthur está levantando muito o bumbum, tem que baixar mais. Faz devagar, tá, pessoal? Ô, prof, o meu quarto é muito pequeno, eu faço um e já chega na minha porta. Então faz vários uns. Ou até mesmo no mesmo lugar. Tá. Mas liga o vídeo e deixa eu ver. Ana já fez? Rápida, hein? Esse é difícil, hein? Tá fazendo o Pedro Santana. Sentadão aí.
Todos terminaram? Pessoal, tem gente que tá fazendo, não está fazendo, tem gente que só está fazendo umas partes, e tudo isso eu estou anotando, tá? Faz parte também da avaliação, como vocês estão participando, ok? Próximo. Quem pode ser o próximo? Eu. Pode ser eu? Pode. Vamos lá, Edu. Calma aí. Ó, eu vou carregar meu celular, por causa que daí eu acho que vai melhorar. É, vai começar com o pé, é tipo uma orelhinha. Vai começar com o pé, aí coloca os dois fora, coloca um pé, um quadrado, coloca os dois fora, entendeu? E aqui, um pé. Daí volta. Oh, essa é a voz de uma pessoa que está participando muito bem. Tá cansado, né, Edu? Ele tá participando direto. O Daniel, o Arthur, né? Kian. Vamos lá? Todos fazendo? Vamos lá. Tipo amarelinha, então. Boa, Henrique. É, agora vi a Helena. Legal. Tô vendo o Noan. Muito bom, Daniel. Agora sim. Agora a maioria está participando. Quem está falando? A Evelyn, estou te vendo. Respira em fundo, puxa pelo nariz, solta pela boca. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Próximo. Próximo. Pode ser você, Fabiola. Só falta você. Deixa eu ver. O Henrique já foi, o Kian já foi, a Helena já foi. Pedro Santana, pode ser você, Pedro? Pode, prof. Então tá. Não sei se eu vou conseguir mostrar. Mas fala primeiro, depois demonstra. É pular três quadradinhos com os dois pés juntos, ir para um lado, ir para o outro, e voltar um quadrado e fazer ir para um lado e para o outro. Vamos lá, fala de novo. Ó, é pular três quadradinhos com as duas pernas juntas e fazer e pular para um lado e para o outro, botar um quadradinho com as duas pernas e por um lado para o outro e avançar três quadradinhos e ir para um lado para o outro e assim vai. Tá, tá. Então, pula três quadrinhos. Com os dois pés juntos. Daí vai para um lado e para o outro, volta um quadrinho. Daí pula mais três quadrinhos. Vai para um lado, para o outro, volta um quadrinho. É isso? É. Então tá, demonstra. Deixa ele demonstrar para nós, gente. Vai lá, Pedro. Dá para me ver? Dá. Tá. Ó. Um, dois, três, para um lado e para o outro. Ah, um pro lado, um pro outro e vai três. Ah, agora entendi. Vai fazendo então. Vamos lá, todo mundo fazendo. Boa. Gostei, Pedro. Um, dois, três, para um lado, pro outro, volta para um lado, pro outro. Vamos, Fabiola, vamos lá. Boa, Bernardo, boa,
Kian, todo mundo fazendo. Agora melhorou a participação, hein? O Maquinho eu não estou conseguindo ver, tá? Ô, prof, já acabou a aula. Já? Meu Deus. Vamos terminar esse, então. Fabiola, faltou o seu daí, né? E agora? Para a próxima aula, tá? Daí, se mais alguém teve o... mais alguém... A aula vai ter isso de novo? É, vamos ter que terminar, Helena. Falta a Fabiola, falta o Noan. O Noan também não apresentou, né, Noan? E, se vi, e mais algumas pessoas que não vieram. Então, preparem novamente, porque nós vamos finalizar com os últimos que vão ter na próxima aula, tá bom? Com quem não apresentou hoje ou quem faltou, vai ter mais uma chance próxima aula. Avisem o colega de vocês. Tchau, prof. Tchau. Tchau. Isabela Medeiros, você não participou, né?